apartamento. Um apartamento com 4 dormitórios. Fica aqui numa região super privilegiada aqui em Balneário Camboriú, tá? Sala de jantar. Aqui tem uma mesa para 8 lugares. Bem espaçosa. Aqui nós temos uma sala de estar. Olha aí, ó, que legal. E esse apartamento tem uma vista, gente. Uma vista linda aqui de Balneário Camboriú. E olha a vista que a gente tem aqui para o mar. Muito bonito, né? E um detalhe aqui. Esse empreendimento, ele tem 10 mil metros de área de lazer. Olha a piscina dele ali embaixo. Que enorme que é. Olha só. Show, né? O apartamento, como eu disse para vocês, ele tem 4 dormitórios. A gente está aqui na área de churrasqueiro. Piso todo em porcelanato. Acabamento em Braed, né? Acabamento muito bom. 4 dormitórios. 3 vagas de garagem. Aqui é a área de cozinha, área de serviço. Essa aqui é a área de serviço do apartamento. A cozinha do imóvel. E avançando aqui, a gente tem a parte íntima, mas antes disso, deixa eu mostrar aqui o lavabo para vocês. Aqui um lavabo para atender o social, né? E aqui a gente vai acessar a área íntima do apartamento. Aqui são 4 dormitórios. Nós temos uma primeira suíte, essa principal, com vista para o mar. Essa seria a suíte master, né? Se você quiser ficar deitado na sua cama e apreciando o mar, você consegue. Vamos aqui adiante. Então aqui o banheiro dessa suíte. Segunda suíte. Aqui com bastante sol também, esse apartamento, que é um ponto positivo. Apartamento bem ensolarado. Banheiro da suíte. E agora nós temos aqui 2 demi suíte. Elas fazem um uso compartilhado de um banheiro. Aqui tá piso laminado de madeira nos quartos. Olha aí. Banheiro com lavabo e aqui o área de banho. E essa aqui é o último dormitório. Então é isso aí, pessoal. Tá visto o apartamento. Um apartamento aí com 144 metros de área privativa. 4 dormitórios, sendo uma suíte master, mais uma suíte e 2 demi-suíte. E uma área de lazer de 10 mil metros. Se você gostou desse imóvel, já sabe, vai ficar aqui embaixo meu telefone. Entre em contato, a gente agenda uma visita, eu trago vocês até aqui. Gostando do imóvel, avançamos com uma negociação. E no próximo verão, quem sabe, você com a sua família vai poder estar usufruindo desse imóvel. Forte abraço, Deus abençoe você, sua casa e sua família. Fui!